aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo, porque hoje é dia de eu fazer aqui um teste no canal. Hoje é dia de fazer aquele vídeo que vocês adoram aqui no canal, que é os vídeos que eu faço vestido de mendigo, indo comprar alguma coisa que não é muito barato. Hoje eu tô na intenção de comprar um carro novo vestido de mendigo, desse jeito que eu tô aqui, tá ligado? E o que é que vai acontecer? Eu vi que tem uma loja que tem um dos carros que eu quero, um carro que eu tô precisando aqui pro canal, porque igual eu expliquei no último vídeo, a compra desse carro novo não é nada de ostentação nem nada, e sim de superação, de crescimento aqui do canal. Eu preciso de um outro carro para que coisas novas, coisas boas possam vir. Então por isso que eu vou comprar esse carro, porque realmente eu tô precisando. A equipe aqui do canal tá crescendo muito, muito, então tipo, acabo não conseguindo carregar todo mundo nas motos ou só no meu carro. Então por isso tá vindo um carro novo, mano. Não é nada de ostentação nem nada, sabe? Favela tá vencendo, moleque. Graças a Deus. E como eu falei, a gente vai até uma loja que eu sei que tem um dos carros que eu quero, que é um Onix. Mas vamos chegar lá, né, vestido desse jeito aqui, todo manfelento, tá ligado? Já fiquei uns 2 dias sem tomar banho, pro cheiro ficar forte. Negócio tá terrível, mano. Tá dando uma piniqueira essa roupa aqui que vocês não fazem ideia, mano. Tá pinicando tudo. Eu vou até uma loja, vou tentar comprar o carro que eu quero, que é um Onix, sabe? Mas o intuito do vídeo não é nem comprar o carro, e sim testar se o vendedor vai ser humilde com a gente, né? Ou se ele vai tratar a gente mal só porque a gente tá vestido desse jeito. Não sei o que pode acontecer. Pode ser que o vendedor me trate muito bem, ou então pode ser que ele me esculache. Só saindo daqui de casa e fazendo esse experimento pra gente descobrir se vai dar certo ou não. Como eu sei que vocês gostam demais desse tipo de vídeo aqui no canal, vou pedir pra vocês deixar o like, 100 mil likes desse vídeo. E também se inscrever aqui, porque você se inscrevendo, eu sei que vocês gostaram e eu trago muito mais vídeos assim como esse. Então conto com a ajuda de vocês, ó, se inscrevendo no canal e deixando o like. Bom, gente, não tem muito mais o que falar. Eu vou tentar comprar o carro vestido de mendigo desse jeito. Se eu for tratado bem, eu compro o carro. Se eu não for, eu dou o troco. E desejem boa sorte pra gente. Vamos que vamos tentar comprar o nosso carro novo vestido de mendigo. Partiu! Bom, gente, acabei de chegar na loja que eu vou tentar comprar o carro vestido de mendigo. Eu vou pedir pro câmera ir lá do outro lado pra ele ficar lá com o zoom, tá ligado? E vamos ver, mano, se as pessoas aqui vão tratar a gente bem, mesmo vestido desse jeito aqui, ó, igual tô todo manfelento, ou se eles vão me tratar mal. Não sei, tá ligado? Vamos ver. Se eles me tratarem bem, eu compro o carro. Se eles me tratarem mal, eu vou dar o troco, tá ligado? Então, deixa que Deus quiser, deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui pra gente fazer mais vídeos igual esse e Deus no comando, mano. Vamos tentar comprar agora nosso carro novo vestido de mendigo. Então, câmera, vai lá, mano, se esconde. Eu vou esperar você se posicionar. Daí eu vou entrar nessa loja e vamos entrar em ação. Aí, ó. Tem um carro que eu quero aqui, hein? Oi, boa tarde. Boa tarde, amigo. Opa, tudo bom? Tudo tranquilo? Tudo bem, você? Viu, eu tô à procura de um carro. Eu tava pensando num Gol, num Celta, num Ford Ka ou num Onix. Você tem algum Gol aí? Cara, hoje o que eu vou ter aqui é o Onix. O Onix, esse aqui? Esse Onix aqui, 2019. Nossa, mas esse aqui é muito bonito pra mim, eu acho, né? O carro é zero. É. Zero. Caramba. O carro é novo. Posso relar? Pode olhar. Top, hein? Só cuidado pra não riscar o carro aí, tá? É. Não tá muito perto, não, porque pode riscar o carro aí. Viu? Posso dar uma olhada por dentro? Pode olhar. Pode olhar? Pode olhar. Pode olhar? Só quero dar uma olhadinha. Mas o carro é pra você mesmo? É, na verdade é pra mim e pra minha família, sabe? Nossa, ele é espaçoso por dentro, hein? Mas é você que tá querendo ver o carro? Você quer comprar o carro? Não, é pra mim, é que é assim... Cuidado aí, tá? Pode bater aqui e riscar o carro. Desculpa, perdão, me perdoe, hein? É que assim, eu tenho uma filha, né? Tem minha esposa, minha filha tem um namorado. O namorado dela tem duas filhas também. E eu tenho um netinho do meu filho. Certo. E a gente anda tudo junto. Você acha que cabe tudo aqui? Cara, o carro é confortável. Pra família, uma família assim, até 5 pessoas, atende bem. Mas eu não sei se é isso bem que... É, que também tem o sobrinho da minha... Não. Da minha cunhada? Aí não, né? Não. Também vive lá em casa, rapaz. O moleque perdeu Depende, a mãe, o pai. Aí você tem que ter uma van, né? É. Um carro assim talvez não atenderia, não. Quanto que você tá pedindo nesse carro, cara, meu? Esse carro hoje, pra vender, é 40 mil. 40 mil? 40 mil.
37 mil por um rodado, 2019, o carro é novo. Gil, eu quero comprar ele. Mas é. Você tem dinheiro? Eu tenho. Tipo assim, eu tenho 200 reais. Pra quê? Pra me dar de entrada. Aí eu queria ver contigo se você não consegue fazer uma parcela bacana pra mim. Eu dou esses 200 reais de entrada e parcelo o resto. É, mas você queria parcelar em quantas vezes? Ah, não sei. Eu queria uma parcela aí de uns 50 reais, 70. Ah, você tá de brincadeira comigo, né, amigo? Para. Posso dar outra olhada no carro? Mas pra quê? Ah, não gostei tanto. R$200 você não compra nenhum pneu desse carro. Um pneu sério? Desse aí hoje é 250 conto. Um pneu desse? Só um pneu. É, então se juntar mais 50, então já dá pra comprar um pneu. Então, só um pneu. Dá pra você levar um pneu com uma dessa. É. Carro você não consegue levar, não. Viu, faz um negócio bom pra mim. Eu dou esses R$200 de entrada e ainda vou e pago a parcela em dia. De quanto? R$200 de entrada. Não. Faz pra mim, pô. É pra você mesmo? É pra mim. Não, você não quer carro, cara. Eu quero. Olha o seu estado. Eu preciso de um carro pra carregar minha sobrinha, meu você neto. Você tá fedendo, cara. Olha aqui, essa situação. Você fala que quer acha que eu tô um carro... fedendo? Cheira pelo aqui. Pelo amor de Deus, irmão. Não quer cheirar? Não, tchau. Olha aí. Tô cabrindo meu tempo com você. Comprar um carro 2019, 40 mil, quer dar 200 de entrada. Mas faz esse negócio pra mim que nós saímos com esse carro agora. Cara, eu tenho mais o que fazer, irmão. Você quer comprar, você compra. Aqui dá pra fazer a vista pra você 40 mil. Aí é complicado. Faz pra mim no financiamento? Não, para. Cara, na boa. Pode procurar em outro lugar aqui. Você tá. Tem mais o que fazer, irmão. Pô, mas faz pra mim, eu vou pagar certinho. Ah, para. Faz um negócio bom pra mim. Não. Parcela aí, ó. Cara, você quer a vista, mas faz negócio. Não, eu preciso dar os R$200 de entrada e financiar o resto. Cara, qual o seu estado, irmão? Vai aí. Ah, mas o que que tem? Um lambão. Ah, mas é assim que eu ando. Fedido. É assim mesmo, entendeu? Você quer, cara. Faz negócio bom pra mim. Eu vou pro outro lugar aí, eu tenho um monte de cara aí, ó. Aqui não dá não. Eu ganho, tenho mais o que fazer, tenho mais cliente pra atender na loja aí. Não, não, não dá mesmo pra fazer nada? Pelo amor de Deus. Faz um precinho pra mim. Cara, na boa, dá licença, você tá me atrapalhando. Por favor, pode ir procurar em outro lugar aí. Que é... Isso não é financiar 100%. Que jeito, nessas condições. Vai financiar 100%, parcela... R$100. O que tá acontecendo aí? Eu tô querendo comprar um carro, amigão. Carregar meu neto, minha família, minha sobrinha. Cara, tá quer comprar o carro por 200 aí e parcelar em 50 vezes. Entra, olha o carro, fica à vontade. Então, eu já olhei, achei o carro esplêndido. Só que ele falou que eu não posso mais olhar, entendeu? Eu não sei. Eu vou procurar outro lugar pra me comprar. Porque eu falei, eu tenho R$200 pra dar de entrada e eu posso pagar uma parcela de uns R$50, sabe? Porque ele não gostou. Eu não sei. Então vamos fazer diferente. Ó. Eu tinha contratado esse rapaz, achei que ele servia para ser meu vendedor, mas infelizmente, faz favor, passa no escritório. Por quê? Você está demitido. Eu preciso de um vendedor que atenda o público igual. Mas o cara tem que comprar um carro por R$200. Eu observei que você desfez do rapaz e para mim você não serve. Infelizmente, tá bom? Passa no escritório lá e venho depois. Foi necessário. Vê como é que você quer fazer o carro. Vamos fazer o seguinte, você tem R$200? Tem R$200. Usa os R$200, você pôr a placa nova no carro. Vamos fazer o seguinte, vou fazer o financiamento pra você 100%. 100%? 100%, fazer uma parcelinha filé pra você. Carro é zero, carro é novo, serve pra você. Tá? Nossa, mas sério que você vai conseguir isso aí pra mim? Tá conseguindo, já tá feito. Vai ser 100%? 100%. Vamos lá ver isso aí agora. Vamos ver agora. Vamos ver agora. É seu carro. Sério mesmo? É, de pessoas igual você que a gente gostamos de atender. Aqui nós não fazemos exceção de pessoa. Todo mundo nós temos que tratar igual. Por isso que o Brasil está do jeito que está. As pessoas desfazem ver você do jeito que você está. Não conhece o Aim. E você está aqui, ó. Eu posso entrar dentro desse carro fica mais vontade, uma vez? Fica à vontade. Sério? Pode ficar à vontade. Entra dentro. Vamos tirar o carro pra você andar. Fica à vontade. O carro é novo. Ó? É. Nossa, o carro é bom mesmo, hein? Bonito, hein, velho? Muito bonito. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar com ele. Beleza. Só que eu vou pagar à vista. Olha. Vou pagar à vista, o dinheiro tá aqui dentro, ó. Eu vim aqui pra testar, entendeu? Eu tenho um Audi A7, tenho uma BMW S1000, um R1200. Eu vim aqui pra ver se alguém ia me maltratar, se alguém ia me tratar mal aqui. E foi o que aconteceu. Só que você me surpreendeu hoje com a sua atitude. Beleza. O mundo tá precisando de mais pessoa que nem você, meu amigo. Ok. Como que você chama? Meu nome é Johnny. Johnny. Isso.
Vamos ali dentro que o dinheiro tá aqui. Vamos lá. E nós vai sair com esse carro daqui hoje. Okay. Você é o cara, irmão. Opa, você é o cara. Vamos lá. Vem, vamos. Nossa, eu já tô ansioso pra sair com o carro daqui. Pô, o que é isso, mano? Vou botar o dinheiro ali, você já... Não, tá tudo aqui, ó. Beleza. Tá tudo aqui. Pô, amigão. Não acredito que eu vou sair com esse carro daqui hoje. Por isso que nós não podemos, né, desfazer de ninguém. De repente o rapaz pensou que você era uma pessoa que não teria condições de comprar o carro. É. E me explica uma coisa aqui, como que nós saímos com esse carro? Sai agora com ele, tá aqui a chave, tá na sua mão. Manual, porta-luva. Manual tá no porta-luva? Tá tudo aí. Manual, nota fiscal, chave própria. Aí, ó. Irmão. R$200 que você tem, você vai pôr a placa nova no carro. Vou tirar só a etiquetinha aqui. E tem um mês pra transferir, né? Um mês pra transferir, 3 meses de garantia. O carro é seu. Pô, que não tem nem o que falar, velho. Parabéns pela compra. Obrigado mesmo, hein? Deus que te abençoe, tá? Deus abençoe você, que você é um cara humilde. Você vai pra frente, irmão. Obrigado mesmo, hein? E aquele cara lá, ó. Você viu, né? Infelizmente. Pra mim já não serve. Mas eu acho que você fez a coisa certa também, né? Porque... Pode vir alguém aqui hoje e ele fazer isso aí, essa pessoa não voltar mais. Exatamente. Né? Isso eu vi. Agora vai você, saber quantas agora pessoas você pode estar certeza. Isso. Se eu precisar comprar outro carro, eu vou voltar aqui. Sim. Obrigado mesmo. Obrigado, Deus te abençoe. Amém. Você viu, né? O dinheirão tudo aqui. Não, agora, ninguém pode. Espera isso. Ninguém não. Espera. Ninguém espera. Então, você vê, né? Ninguém espera. Vou indo nessa. Eu tenho que buscar a sobrinha, a neta, o cachorro. Demorou. A galinha. Todo mundo. Põe tudo aí dentro. Ah, pai do céu, será que você ia andar no carro novo desse aqui? É só engatar primeiro e acelerar. Não precisa de muita coisa. Vamos ver. Top, hein? Bem louco. Pode sair? Ai, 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 ai. Será que eu saio? Sai reto? Eu não vou bater, não? Não, não vai bater, não. Irmão, valeu mesmo, hein? Vai reto. É nóis, hein? Deus abençoe. Olha seu eu vou aí. Nessa. Joga um pouquinho mais aqui. Aí, rapaziada. Vocês estão vendo como tem gente que é humilde no negócio? Se inscreve aí no canal aí pra ajudar, tá ligado? Deixa o like no vídeo. Enche o vídeo de like, se inscreve no canal. Tá saindo da loja aqui com o nosso carro novo, mano. Aí, ó. Carro do rolê. Vamos que vamos. Depois eu mostro ele mais detalhes pra vocês. Partiu. Partiu. Pô, rapaziada. Tá aqui o carro. Já cheguei em casa, sabe? Até agradeci o vendedor lá, mas eu acho que eu devia mandar um outro agradecimento pra ele. Foi muito humilde, tá ligado? Tratou a gente muito bem. O dono da loja, né? O outro vendedor... Vocês viram que o cara era um hipócrita, tá ligado? O cara desumilde, o cara julga pela aparência, julga pelo fedor do meu sovaco e isso não é muito certo, né? Mas graças a Deus o dono da loja é humilde e ele soube reconhecer o erro do seu funcionário. Resolveu isso e ainda atendeu a gente muito bem, sabe? Queria financiar o carro pra mim 5%, sendo que o funcionário não queria nem ver se dava pra financiar. Um negócio assim que tipo, absurdo, sabe? Hoje em dia, mano, é um negócio absurdo. Eu vou deixar pra mostrar o carro pra vocês em maiores detalhes em um outro vídeo que eu sei que vocês vão gostar, porque, mano, vocês estão vendo, é um carrão, tá ligado? É um carro mais básico, é um carro 1.0, não é forte igual o Audi, só que igual eu falei pra vocês no começo do vídeo, muita coisa boa tá acontecendo na minha vida, o canal tá crescendo demais, a equipe tá crescendo e por isso que o One Sex está aqui com a gente. Não sei se vai ser esse nome, tá ligado? Mas quem sabe? Bom, por hoje é só. Deixa o like, se inscreve no canal, que é muito importante. E também não esquece, ó, da minha caixa postal que tá aqui. Manda uns presentinhos pra mim lá, vai, que eu vou estar abrindo em vídeo pra vocês. Bom, por hoje é só. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!